Mundo, perfeito, conseguiu fazer o papel de iniciador, enquanto pro lado da Kabum, acho que Titã, mais uma vez, ele volta a brilhar como brilhou no último split. Tá então a telinha pra vocês, Pixibans, o jogo melhor de três entre Kabum e Flamengo. E a Camille, que o Skit tanto elogiou, não vai aparecer. Primeiro banimento por parte da equipe da Kabum, e logo na sequência vem Master Yi, que apareceu bastante também no dia de ontem como retirada, enquanto a equipe do Flamengo faz a aposta de retirar a Zoe por enquanto e vem pro seu segundo banimento, que é uma Lulu. É, tá parecendo cada vez mais o Taric com o Master Yi, acho que as equipes estão tendo até uma certa dificuldade de lidar com ele, até com outros suportes, pode aparecer com o Braum, com o Alistar, com o Mordekaiser no meio, sim, até Kayle, né, que a gente já ouviu falar bastante e apareceu lá fora também, dando esse apoio pro caçador de farm. Master Yi é um deles, mas ainda tem o Graves que tá passando. Pois é, existem grandes possibilidades ainda, né? A gente tá vendo aqui mais os banimentos do que tá sendo amplamente utilizado. Nunu, pra vir aquele Nunu Kartos, Nunu com atirador na rota do meio, também é uma grande possibilidade. E por isso mesmo, a equipe da Kabum já faz essa retirada. Primeiro banimento de Nunu aqui no CBLOL. Enquanto a equipe do Flamengo vem pro atirador que tá sendo o mais disputado e o mais em evidência do momento, que é o Lucian. Interessante que o Lucian até tá passando em outras ligas, quando aparece, no entanto... É uma característica bem do CBLOL, né? É, eu não tô querendo lidar com ele, acho que é o atirador que dá mais trabalho. Se o time quiser voltar pra essa tática antiga, já tira ele da frente. Se for EZ ou Kai'Sa no lugar, dá pra lidar um pouco melhor. E olha o Graves. Tá, então, Graves aparecendo pra equipe da Kabum. Vamos ver, então, como é que vai ser a técnica que eles vão querer utilizar com esse campeão. As possibilidades são diversas, não se engane. Então, vamos ficar de olho ao que é que eles podem trazer pra esse campeão. Tá com 100% de vitória até agora aqui no nosso CBLOL. Ele que também não tá aparecendo em diversas não partidas. Muito, né? Não tá dando pra passar com ele. Tá, então, a participação é abaixo de 71%, um farm de 9.1 e uma de 5.7, que foram os dados aqui do CBLOL, onde o Graves, lembrando aquela partida do Flamengo, jogou muito bem ali com o Shrimp com o seu campeão, enquanto que do outro lado aparece Irelia, aquele flex multirota. É, pode pra qualquer lugar. Né, o Graves que, voltando, né, dois joguinhos, 10 bans, então quase todo o jogo não passou. A gente viu também Irelia aparecendo bastante, uma taxa de vitória enorme, junto com o Trundle. Trundle que, se for pra bater de frente com o Graves, até consegue lidar com ele. Perfeito, tem esse Trundle que pode ir para suporte, pode ir para selva. A gente já viu uma bot lane da IDM aqui de Trundle com Ornn. Ornn que também vem sendo extremamente disputado para ser um grande iniciador. A gente sabe desse potencial, né? Tem o Braum disponível ainda, que pode ser um ótimo elemento para quebrar toda aquela iniciação do seu ultimate, né, do Deus da Forja. Vamos ver se vai ser a opção aí por parte de Kabum ou de Flamengo, que agora está na equipe, a hora da equipe da Kabum mostrar seu resultado. E vem agora um Yasuo. Será que é Yasuo do Titã? Do Jinquedo? Dos Antins? Titã não exerceu um bom papel com esse Yasuo no último jogo, né? Lembrando que ele tentou forçar bastante ali pra cima da equipe da INTZ e acabou não tendo um belo desempenho contra o Absolute. Pode ser de novo a repetição para o atirador, mas existem diversas possibilidades. Agora eu vejo o Jinquedo, que tá aí na telinha pra vocês em foco, fazer a sua escolha. 2 segundos e aparece Alistar. Alistar que também pode ser na rota inferior, pode ser na rota do meio, dando apoio pro Graves. Não é mais fixo a posição de suporte. Nada é fixo. O League of Legends vive um momento de muita transformação, as equipes e o mundo tentando se adequar a esse momento do meta, tá tendo muito debate, muita discussão, né, as equipes entendendo melhor tudo isso, os jogadores tentando se adaptar, e o Goku agora que tá na tela mostra um Mordekaiser, até demorou bastante de aparecer o Mordekaiser, que vem sendo uma escolha muito, muito importante para as equipes aqui no CBLOL. E olha a taxa de vitória dele, 100%. Pois é. E ironia do destino, Mordekaiser 100% no Brasil. Número 1, realmente ele, Mordekaiser, fazendo um grande destaque aqui no Brasil, jogando, sendo jogado muito bem pelas equipes que acabam garantindo. Falei tanto do Ornn e a própria equipe do Flamengo acaba retirando o campeão. É interessante já os bans logo de cara da segunda fase, né? O Ornn que combaria até bem pro Flamengo, né, de dar esse início, bota o Ornn em suporte junto com o Mordekaiser, mas a gente não sabe se o Mordekaiser vai pra rota inferior. Ele pode fazer outro papel, ele pode ser o suporte do Trundle para bater de frente na rota do meio. Pode facilmente, sim. Vamos ver o que vai acontecer agora. A equipe da Kabum começa a investir agora nos suportes. Então, banimento em cima do Thresh, lembrando que o Pyke está disponível. Pode ser aí também um banimento a favor da equipe da Kabum. Muita discussão por parte da equipe do Flamengo agora nessa comunicação para ver qual será o seu último banimento. É muito complicado, Skit, num meta como a gente vive agora, você fazer esses bans com tanta coisa funcionando. Qual é o seu alvo? O que você foca?
Pra onde você vai? O que, que você faz? Eles tiram o Draven porque o Draven tem sido uma das principais counters ao Mordekaiser na rota inferior. Então se ele é jogado pra lá, você pode ter uma rota daí de Draven e Alistar, que já dificultaria muito a vida bastante, do Mordekaiser. Bastante, com toda certeza. E a gente sabe que o Titan joga de Draven. Ele até jogou no MSI, né, com esse campeão. Então o BRTT faz a retirada ali junto com a sua equipe. Ele estava comunicando bastante, como a gente viu. Falamos tanto do Brown também, que poderia ser um adversário direto pro Ornn, mesmo com a exclusão desse campeão. Eles acabam trazendo, porque a gente viu, né, o que o Flamengo fez com essa composição de um carregador na selva e o Brown na rota do meio, e foi um estrago avassalador. E até pra rota inferior, opa, contra o Alistar também, ele é muito chato, e Nautilus finalmente aparece. Nautilus aparecendo, então, aí um combo de controle de grupos gigantesco, como todos nós já sabemos, primeira escolha no CBLOL. Então deve ficar nas mãos do ESA, provavelmente, mas assim, ainda vamos esperar para ver o que vai acontecer, porque pode sim ainda colocar nas mãos do Goku essa rota inferior ser o Mordekaiser Trundle e vir um carregador para a selva. É, são infinitas as possibilidades, enquanto que o Titan abraça uma escolha mais tranquila. Ele vem para a zona de conforto trazendo o Kai'Sa, atirador de ofício, claro, deve trazer provavelmente aquela build de poder de habilidade que está sendo muito vista atualmente com a Kai'Sa, mas é um campeão que ele já pode ter um pouco mais de tranquilidade nessa rota inferior. Assim, a rota ainda pode ser um pouco difícil, dependendo de como for o Nautilus. Kai'Sa também pode ir pra rota do meio e jogar o Yasuo pra rota inferior. O Shen agora aparece. Shen que daí sim ele deve ir pra rota do topo, imagino. É um pouquinho mais simples. É, né? Existem diversas possibilidades. Eles podem fazer o mid de push ainda. Sim. Eles podem botar Grave e Selva com Alistar. Tem diversas possibilidades. Enquanto que a equipe do Flamengo fecha com Kennen. E agora vamos escutar a equipe da Kabum. Então, vamos adicionar o nosso Spike. Troca. Só fight o nosso Spike. Não, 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 Kennen é mid. Lembra que top. Eles... Vão procurar muita skirmish no bot side no early game. E a gente só compra se for extremamente boa pra gente. Joga no spike do Titã. Troca as antins do Dinquedo. Dinquedo rápido. Na hora da fight, vamos lembrar da depois gente, runa. Da gente comunicar os focos como vão ser. Deixa o Dinquedo e o Titã tomarem conta disso. Eles vão decidir contra alguns detalhes de onde focar, né? De alguns timings específicos da composição do Flamengo. Vamos escutar agora a equipe do Flamengo. We need to say about Yasuo, ok? Yasuo is the big threat on the enemy. So. If you can shot down mid, you need to say to Shen, okay, Jizu? Or Goku. Okay. And we need to be careful about Shen ulti. Jizu, when you don't have TP, you need to call every time. Okay. When Shen can ulti. Okay, okay. Alguns detalhes que eles têm que tomar cuidado, principalmente o ulti do Shen. Toda vez que tiver de pé, você tem que comunicar isso com sua equipe. E que o Yasuo é a grande ameaça da composição da Kabum. Tem que ficar de olho nele, tem que saber pra onde ele tá indo, tem que saber... Também ter o controle da rota do meio nesse início. Com toda certeza. Realmente vai ser ali um grande empecilho pra equipe do Flamengo esse Yasuo. É a fonte de poder principal, pelo menos inicialmente. Ele podendo fazer essas entradas, comba muito bem com Alistar como grande iniciador. É claro que tem que ficar muito de olho também nessa Kai'Sa e Graves, porque apesar do Yasuo ser um grande foco, com poder de automobilidade, podendo fazer bastante roaming pra uma chegada forte junto com esse Shen, é preciso ficar de olho também nesses outros dois carregadores. A equipe do Flamengo também vem com a composição extremamente curiosa. Eles colocam então ali naquela rota inferior o Mordekaiser juntamente com o Nautilus, distribuem como eles acham melhor os seus picks e bans. E tá aí na telinha pra vocês então. Tá valendo o Kabum contra Flamengo, jogo 1 desse sabadão. Vamos ver então o que Kabum vai fazer nesse início de jogo pra segurar, imagino que é a composição do Flamengo. O que passa a impressão do time deles é que se eles saírem na frente, é um snowball que não vai parar. Kennen pro all-in, Nautilus na sequência, Mordekaiser e Irelia também indo junto com o dano. É um time que se junta numa bola de morte e atropela seu adversário. E na porcentagem da torcida, 72% para o Flamengo, 28% para Kabum. A equipe do Flamengo sempre trazendo aqui uma torcida gigantesca para o CBLOL em seus números. Vamos ver se eles refletem isso na partida. Duplo relicário na rota inferior para a equipe do Flamengo, claro. É para colocar um tempo mais de sustento, uma permanência um pouquinho maior. Já contando também com a cura do Mordekaiser, os escudos do Nautilus. Então a rota inferior bastante resistente para aguentar toda essa pressão que pode colocar a equipe da Kabum. Mas ao mesmo tempo, com essa Kai'Sa podendo se fortalecer com a passagem, é muito difícil. Isso para a equipe do Flamengo conseguir achar o melhor time para garantir essas eliminações. E agora para Kabum, acho que o maior cuidado nesses níveis iniciais será o gank do Trundle na rota do meio, que é muito simples. É um Yasuo, tudo bem que ele até tem a mobilidade, mas você jogar um pilar ali nível 2, nível 3, com o Atordoar da Irelia também no nível 2 já é o suficiente. Pode forçar o flash, ou quem sabe até ter um abate, já que ele veio com incendiar o Goku. O Jisoo faz a invasão da selva e ganha informação. Ele nem tenta fazer absolutamente nada. Ele foi somente dessa informação da equipe do Flamengo. Ele dá um passo a mais, ganha a visão do caçador e do jogador da rota do topo, deixa o Shrimp informado disso e já retoma ali a sua posição na rota superior. Ele nem deixou uma sentinela, foi somente para a equipe do Flamengo ter essa informação a mais.
não quer perder assistindo na cedo, porque ele sabe que o Graves vai começar pelo azul. Então ele vai ter que fazer toda a transição de mapa, vai pro outro lado, fica um pouco mais tranquilo. Enquanto isso, o Shrimp já controlando o Arongueiro da parte de baixo. Pois é, e foi visto, né? Ele fez direto aquele bônus vermelho, não fez mais nada, ele correu direto pro Aronguejo pra ganhar esse controle do rio, ter uma possibilidade ali de tentar dominar a parte inferior do mapa, vai garantir essa experiência inicial e aí sim voltar pra sua selva. A equipe da Kamun também ganha o tracking agora do caçador adversário e voltamos ao nosso confronto tradicional aqui na rota inferior. Tô bastante curioso pra ver como é que o Titã vai tentar administrar esses níveis iniciais, se ele vai tentar utilizar sua vantagem de ataque à distância com as entradas do Alistar ou se vão jogar um pouquinho mais pra trás devido ao alto potencial de engage que vai ter o Nautilus já já. É, o ponto do acho que o Mordekaiser e Nautilus é que eles empurram muito fácil. O Nautilus tem muito dano em área, o Mordekaiser também, você vê, eles acabam com uma onda de minions muito, muito rápido. É, muita proteção, muito escudo, tem cura, tem diversos fatores que possibilitam que esses dois campeões fiquem em posições extremamente agressivas sem serem muito punidos. Então eles podem sim ir pra cima sem tanto problema assim nesses níveis iniciais, porque eles sabem que não vai ter dano do outro lado pra colaborar pra um abate. Enquanto que o Ranger já se aproxima da rota do meio, o foco tá pra cima do Goku, que pode ser alvejado a qualquer momento. Ele tá indo pra cima, mas ainda se mantém no lado oposto da rota. Não chega muito perto do seu adversário. E você tava comentando talvez a troca do Titã e do Ozzy em cima dos dois, mas acho que o maior problema é realmente essa cura do Mordekaiser, que como que você vai pra cima deles sem que eles se curem muito? Tem que ser um timing muito específico. E olha a rota no topo, rende pra aproximação, o Jizu pode ser abatido por ali, ele ainda tem um flash nesse momento, tenta agora se distanciar, preserva o feitiço, vai recuando o máximo que pode, porque vem chegando também o Shrimp, ele preservou o flash, pode vir pra ofensiva, inclusive um belíssimo pilar, o foco agora pode ser pra cima do Ranger, mas sai muito bem, consegue pra lateral, os Antins atrás, o recuo também da equipe do Flamengo, e no final das contas, o Jizu conseguiu preservar o feitiço, muito pela confiança do seu companheiro que chegava. É, o calma do Jizu nessa jogada, não gastou o flash, quando desviou da Corrida da Sombra, sabia também que tinha o espaço pra desviar, para correr do Shen, que ele não ajudaria muito no dano, e o Ranger não consegue ter o burst suficiente para conseguir essa eliminação tão cedo assim. O Ezra avança bastante no território da equipe da Kabum, deixa uma sentinela lá atrás, perde a trimoita, né, com a passagem do tempo. O Oz agora deve fazer a mesma coisa para não ser alvejado de surpresa ali pela equipe do Flamengo. Uma chegada rápida do Shrimp, falando em Shrimp, rota do topo. A sincronia entre ele e o Jisu tem aumentado bastante. A questão da língua, a questão da compreensão, então isso pode ser muito importante para a equipe do Flamengo. E o Shrimp já tá por lá para tentar dar aquele auxílio, mas como tá muito empurrada a rota, ele não vai perder tempo. Já tá voltando para a base. Imagino que esteja lá só para cobertura. Se aparecer o Gray, Eu já tô por aqui, mas eu vou voltar à base porque tá na hora de voltar à base. A questão para a rota inferior da Kabum é que eles não tem como ter certeza, não tem como colocar visão, uma sentinela. Tentativa de entrada na rota inferior, mas olha a resistência, como aguentou bastante o BRTT. O Ezra tenta devolver agora, não vai ter tanto dano assim, mesmo assim ele continua avançando. Chegada do Ranger, ele tem essa visão, vem pela trimoita agora, a equipe do Flamengo vai tentando sair, uma bela âncora agora do Ezra para se distanciar. Ele ganha distância na parede, força agora o flash, porque o Oz também foi para cima com o flash Hextech. E o Ezra não quis garantir ali nenhum tipo de azar. Vem chegando o Shrimp, também já foi visto, mas está bem recuado, acabou. É, não consegue e sair olha do topo. O topo, quase o Jisoo consegue o abate em cima dos Antins. E o do outro lado, a mesma coisa também é real. A troca de dano foi enorme. O Antins tem que se proteger bem contra o Jisoo, que ele consegue desviar dos ataques básicos, consegue até atrasar o tordoamento do adversário em uma troca no limite. Só que, olha, o Kennen começa pouco a pouco a sair cada vez mais à frente. Pois é, aproveitando aquela grande vantagem de ataque à distância, tentando colocar uma pressão muito grande, utilizando o atordoamento. O Ranger acaba sendo traqueado ali pela Flor Evidente, um trabalho do Goku de fazer aquela descida juntamente com o Shrimp, que já começa a dominar a selva. Já que ele viu a presença do Ranger na parte de baixo do mapa, ele invade, coloca pressão, tira um pouco da experiência, vai deixar duas acômodas menores pra perder mais tempo ainda o jogador da equipe da Kabum. E olha o Goku forçando, vem pra eliminação, First Blood, o Goku vem pro 1 contra 1 e sai de pé! Com 40 pontos de vida, Goku no limite, garantindo um abate importantíssimo e não gastou flash pra isso. Saiu ainda com uma vantagem de feitiço. Que troca fenomenal! Fantástico! Que entrada do Goku! Que domínio da troca! Conseguindo fazer a aproximação no momento perfeito. Quando viu que o dano era suficiente, ultimate, desarma o Yasuo, faz a entrada, incendiar e sai com tranquilidade. Vamos rever a jogada. Estourou o conquistador, ele foi pra cima. Conseguiu o atordoamento, o combo completo, já foi a primeira marca. E aí com o ultimate, o Jinkedo trocou muito.
sem conseguir... Aliás, tomou muito dano sem conseguir troca. E daí o Goku falou, ok, dá pra ir pra cima, mesmo debaixo da torre. E olha o Ranger encontrando com o Shrimp dentro da selva, vai fazer agora aquele desengage. Será que ele vai tentar brigar por esse bônus vermelho? Tem que lembrar que ele não tem nível 6 ainda, mas tem nível 4 ainda o Ranger. Por isso, mas ele já se distancia, o Jizu tem visão do seu adversário. O Zanchins já faz aquela tentativa de aproximação, mas tem uma ótima sentinela de controle por lá. Por isso mesmo, ele consegue rechaçar seu inimigo. O Ranger até que deu uma parada no seu ritmo, deu uma parada no farm. Ele tá atrás de experiência do Trundle. Tá muito atrás do farm do Trundle também. Graves, que é o Power Farmer. E olha a tentativa de novo, de entrada na rota inferior. Dessa vez a iniciativa foi do Flamengo, forçando o flash do Titã. Entrada rápida do Eza, gasto em incendiar, força o feitiço de maneira defensiva por parte do atirador da equipe da Kabum. E agora ele vira um alvo em potencial. Não tem nível 6 ainda, ainda também não tem o Eza, mas quando ele pegar a carga de profundidade, vai ser complicadíssimo. Tentativa de entrada agora do Oz, porque tem manter a união chegando na jogada, vira um 3 contra 2. Foco total no Titã. Exaustão pra cima dele, mas vai sendo focado também. Ele consegue uma boa âncora na parede, já sai do perigo. Vem chegando o teleportar do Flamengo. O Jisoo pra mudar a história da Teamfight. Vem no primeiro bate, ele quer mais. Carga de profundidade, na hora perfeita. Vem pro double, eliminação chegando. O BRTT garante incrível reação rubro-negra. Eles haviam comentado, pode ter o ultimate do Shen desde que o Jisoo tem o teleporte, que a chegada do Kennen é muito forte. O Oz agora, o fantasma do Oz, tancando a torre. Pois é, né, fazendo aquele trabalho de tentar ir pra cima dos Antins, que chegou para aquele 3 contra 2 e acabou não dando nada certo. E olha agora a equipe do Flamengo aproveitando a movimentação. Vem para bônus de dragão infernal. O Ranger nem vai tentar o roubo, ao que parece. Deixa a sentinela, mas lá foi anulado por uma sentinela de controle. E o Flamengo consegue dois abates, um pro atirador, um pro seu topo e um dragão infernal. Que acelerada! Não é só um dragão infernal pro Mordekaiser ainda por cima. Ele ainda tem o espírito pra conseguir empurrar um pouco mais a rota, quem sabe até levar essa torre. Olha o dano em cima do Titã já. Já tá muito grande, realmente. A pressão já começa, mais uma baforada pra cima dele. O Titã tenta proteger, tem a chegada do Oz, mas também a lateral do range, caso seja necessário. São três jogadores por ali, por isso mesmo o RTT dá aquela recuada. Não vai perder o dragão dele à toa, fica escaltando agora, deixando por ali somente pra ganhar um pouco de visão, saber como é que tá o posicionamento da equipe da Kabum. Agora sim, ele faz o avanço, fica naquele vai, não vai. No final das contas, o BRTT vai pra base, vai capitalizar. E essa vantagem de feitiço, essa exaustão nessa teamfight foi importantíssima. Olha só. Consegue, tentou iniciar o Oz, mas a virada também foi rápida. O Eza é tanque, se comentou, né? O Nautilus consegue resistir por muito tempo. E a passiva cura, na verdade, do BRTT manteve ele vivo. Logo em seguida, Jisoo, um belo ultimate, pegou em cima dos três, o Eza pega nível 6, consegue virar, bom ultimate do BRTT também, daí finaliza o Oz e os Antins não tem o que fazer. A Kabum reconheceu muito bem, segundos antes eu tinha comentado, quando o Eza pegar a carga de profundidade, a luta muda, e eles não quiseram deixar isso acontecer, por isso foram pra cima, mas a resposta do Flamengo foi muito boa. A maneira como o BRTT conseguiu ativar sua passiva pra cura, ganhou tempo pro Eza ganhar o nível 6 e voltar com a carga de profundidade, e com isso o Flamengo conseguiu os dois abates, fez um dragão infernal, ganha a liderança da partida. E agora tá difícil pra equipe da Kabum conseguir equiparar esse crescimento. Já tava perdendo nessa questão do rota-rota e agora isso pode se intensificar. É, uma das grandes dificuldades que você já tem contra o Mordekaiser na rota inferior é que ele ganha mais experiência. Ele ganha solo a experiência junto com o suporte. Então ele vai colocando o nível na sua frente, ele vai crescendo mais rápido também. Pega o ult muito antes e ainda assim pega um abate agora. Consegue, já tá empurrando há muito tempo, pressionando há muito tempo, libera o mapa do resto do Flamengo e eles estão procurando mais. E já tem que recuar a equipe da Kabum, eles tinham duas ótimas sentinelas colocadas na passagem, viram o Goku descendo e por isso eles não poderiam ficar na rota inferior. Então a pressão do Flamengo agora começa a aumentar de maneira exponencial. Eles levaram o First Blood, conseguiram dois abates na sequência, vem pra primeira torre do jogo, tem a bonificação, tem o dragão acumulando e agora eles deixam ainda aquela torre destruir o máximo de minions possíveis pra Kabum ficar mais atrás do jogo. A resposta do Ranger é subir. Eles vão tentar ir pra cima do Jisoo, mas olha a cobertura. Olha o Shrimp chegando. Olha o Goku se aproximando também. O Jisoo já vem pro ultimate no 2 contra 1. Ele nem espera, nem precisa. O dano é devastador. Cabulosíssimo. O Jisoo consegue o abate. A perseguição vem intensa agora. Pra cima dos Antins. Ele quer o double. Ele não vai deixar escapar. Vem pro double. Atordoado. Vai cair. Double kill. Jisoo. Um Flamengo diferente da semana passada, conseguindo responder, rotacionar muito mais rápido, chefe. Tão comunicando.
que era a maior dúvida que a gente tinha sobre essa equipe, como eles iam virar, se comunicar com o Jisoo e com o Shrimp, e parece que estão muito em dia. Olha, o que realmente uma boa comunicação, um treino bem aplicado não faz. Como você falou, um Flamengo que estava muito mal na semana passada, não conseguia desenvolver, e agora uma mudança drástica. A tentativa da Kabum de responder agora, acaba passando em branco, entrada total da equipe do Flamengo, tenta devolver agora com o time de aço, automaticamente o Goku também já consegue o dele, o Wesley se distancia, acaba sendo abatido pelo Jinquedo, pode ter resposta agora pra cima dele, abatido pelo Goku, ainda continua o Goku eliminado na sequência, o Wesley ficando de pé, a equipe da Kabum consegue um ótimo contra-ataque, o Titã não quer parar, perseguições no BRTT, Jinquedo por ali com seu fantasma, tentando agora fazer dano pra cima da equipe da Kabum, o Flamengo pode desistir da batalha, porque a Kabum foi muito bem. E o Jisoo tá de volta também, Kabum consegue responder, mas com o Kennen chegando não dá pra ficar, tem que recuar. Consegue agora algum tipo de iniciação, algum tipo de troca um pouco favorável. Ainda não foi muito, foi um abate que você consegue, dois ali, considerando o Nautilus logo no início, mas ainda assim não é uma grande virada, você conseguiu objetivo junto com isso, e o Flamengo ainda teve resposta. É, esse é o grande ponto que você tocou, Skit. Ainda temos ali uma vantagem de 5 mil de ouro a favor da equipe do Flamengo, justamente devido à falta de capitalização de objetivo da Kabum. É, os abates são importantes, claro, mas eles não conduziram a nada maior nessa partida por enquanto. Por isso mesmo, o Flamengo, que tem as duas torres na frente, principalmente o farm elevado na rota do topo do Jisoo, com 109 contra 87 dos Antins, vão deixando essa vantagem ficar cada vez maior. A gente viu que o Jisoo fez um 2 contra 1. Tudo aquilo que ele fez foi antes do Shrimp chegar. Ele avançou em cima do Ranger, causou bastante dano, veio pro double kill, claro, depois com a ótima chegada de combo do Goku e do Shrimp, mas se fortaleceu demais o jogador da rota do topo do Flamengo. Então a Kabum tem que ficar muito atento. As lutas são um ótimo caminho, mas principalmente se eles planejarem para objetivos depois. E eles precisam de um timing melhor também. Olha os itens, não saiu nada aqui ainda. O Flamengo já tem seus primeiros itens, já tem uma força da Trindade na Irelia, um Rely no Mordekaiser. Fica muito mais fácil brigar assim, fica muito melhor. Enquanto Yasuo e Kai'Sa já são campeões, precisam de um pouco mais de tempo. A Kai'Sa precisa pelo menos da Guinsoo, o Yasuo pelo menos da Dançarina Fantasma e mais um item, pelo menos no início do segundo. Então eles têm que travar esse jogo, achar uma forma de parar o ímpeto, parar esses objetivos todos que o Flamengo tá levando. Pois é, vamos ver como é que eles vão fazer isso. Tá aí a diferença no rota-rota, já deixa evidente que o Flamengo tá distribuindo muito bem essa vantagem. Ela não tá concentrada, e isso é ótimo para as lutas durarem um pouco mais de tempo, e o Flamengo conseguir concentrar esse dano de diversas fontes diferentes. A torre vem pro chão agora, é mais um AT1 no chão, o Flamengo limpa toda a linha primária de defesa da equipe da Kabum, e agora pode ser um ponto mais complicado, onde eles tentem chegar a T2, mas talvez não seja tão complexo assim, Skit, devido à grande vantagem que o Flamengo já conquistou com esse pouco tempo de jogo transcorrido, né? E o mapa também, dá pra acompanhar que a gente tá vendo todas as rotas, e todas as rotas de Minions também pra frente do Rio. Isso significa que é o Flamengo que tá dominando, que tá empurrando, que tem o ritmo de jogo. Perfeito. Então é eles manterem esse ritmo, conseguirem continuar achando pequenos skirmishes, pequenas trocas, pequenas vantagens. E agora, esse dragão, talvez, mais um fantasma, mais um grande espírito, levar mais objetivo. Pois é, e é um dragão das nuvens que, para esse momento agora da transição, da passagem para T2, um dragão das nuvens é muito impactante. Claro que se fosse da montanha também teria um impacto muito grande, mas nesse ponto do jogo, onde o Flamengo força muito essa rotação defensiva da equipe da Kabum e vem buscando essas batalhas a maior tempo, né, já que eles têm 6 abates em cima de somente 2 da equipe da Kabum, é um dragão das nuvens que pode ser tudo que eles precisavam para conseguir organizar o seu jogo. Continuam forçando as 3 rotas, dessa vez um foco total nessa rota inferior, enquanto somente o Jisoo toma conta daquela rota superior, teleportar agora da equipe da Kabum. Eles vão tentando chegar com 4 jogadores, tiram um feitiço importante do meio das mãos do Titã, os Antins ainda tem um dele, tem uma reunião também, por isso tem que ficar ligado nisso, todo mundo agora para eliminar esse dragão. É, tem que segurar de alguma forma. Enquanto isso, eles ganham espaço no topo. O Jisoo ali fica muito mais tranquilo, consegue empurrar até a torre. E esse é o controle de mapa, dança de mapa que o Flamengo vai montando em volta da Kabum. E só uma correção rápida, Shep. No início, durante os Pixie Buzz, nós falamos que o Mordekaiser está 100%, mas é 100% só na rota inferior. Ele tá 80%, ele perdeu um joguinho já na rota do meio. Perfeito, então. Tá aí o BRTT jogando com esse campeão que, nessa parte de baixo, está invicto. Vamos ver se ele vai conseguir manter esse dado aí do Mordekaiser, do campeão, que realmente vem sendo uma escolha muito contestada aqui no CBLOL, muito forte. Atrasa agora esse retorno do Ranger, do Shrimp, tentando ganhar um pouco mais de tempo para sua equipe. Ele sabe que essa torre será o grande foco. A Kabum vem para mais uma defesa. Tudo isso para ganhar mais espaço, porque o BRTT conduz a rota do meio, enquanto que o Jisoo conduz o topo. Então, quanto mais eles atrasarem a Kabum e forçarem que ele permaneça em rotas separadas, o Flamengo pode empurrar mais mapa a seu favor. E você não consegue usar o split push do Shen. Olha a build que ele foi forçado a fazer. Nossa. Ele tem nada. Meios e meios de nada.
Ele tem um capuz que vai virar talvez um semblante, ou melhor, né, contra o Kennen, uma máscara para poder virar, brigar contra ele. Mas aqui tem a capa de fogo, não fez Tiamat, não vai conseguir encaixar uma titânica. Vai ficar muito ruim a situação. Pois é, realmente o Zantins foi obrigado a ficar muito recuado defensivamente. Ele estava sendo esmagado pelo Jisoo. E continua sendo, né? Porque esses itens fracionados não estão ajudando ele. Nem para fazer a entrada de linha de frente contra o Flamengo, que tudo bem, ele tem um pouco de defesa por ali. Somente com sua coraça, mais vida mesmo, com essa questão da brasa de boom. Mas ele não tá muito resistente. Então se ele entra pra fazer uma linha de frente contra o Flamengo, ele vai ser derretido. Se ele tenta uma troca de arte contra o Jisoo, vai ser derretido. Ele vem agora pra prisão de feitiço, né? No outro caso, no caso do Jisoo, então acumula mais poder de habilidade ainda, aumento de velocidade. Vai ser complicado parar esse Kennen. É, e o Zantins vai ter que se decidir em alguma coisa. Acho que ele fez a brasa de Bami pra poder realmente empurrar um pouco mais. Mas tem que fechar um adaptativo. Senão ele não vai entrar na teamfight contra Mordekaiser e Kennen. É isso, eu olho pra essa build que ele tá trazendo, pelo menos agora com essa parcial, ele não vai conseguir fazer nada. É, por enquanto não, ele precisa de tempo de novo. Volta pro papo de Kabum, precisa de tempo, precisa travar o Flamengo. A questão é como, que tá muito difícil e o Flamengo não quer parar, continua empurrando. Esse é o ponto, Skint, você falou tudo, porque como a equipe da Kabum vai parar esse avanço do Flamengo é que é a grande questão que pra eles responderem, eles vão ter que quebrar muito a cabeça, porque o Flamengo já tem uma boa vantagem. Não é a questão de, tipo, ah, o Flamengo tá um pouquinho à frente, a Kabum tem que esperar uns 10 minutos pra se fortalecer. Nesse ritmo, nessa crescente, se a Kabum só espera o tempo passar, eles vão ser atropelados. Então, eles precisam encontrar essas batalhas, como essa agora. Tentando ir pra cima, tentando pegar esse perdido, agora o Oculto, ultimamente pra trás, ele pode ser eliminado. Um belíssimo flash, ele sai de pé! Tudo bem, forçam muitas coisas do Goku, ele perde os dois feitiços, perde o ultimate, a equipe da Kabum consegue parar o avanço do jogador da equipe do Flamengo, e é importante, tinha acabado de falar, é isso que eles precisavam fazer, eles acharam espaço em cima do Goku. Mas ainda assim, não levaram nada em cima disso, sai viva Irelia, e agora a pressão continua, tem espaço o Kennen no topo, consegue pôr a rota do meio, e logo depois de uma jogada que pareceu ser boa, de novo, faltou recurso. Pois é, o Jisoo inclusive também usou o teleportar dele na parte inferior, acabou cancelando porque ele viu que o Goku saiu com vida, e até se não saísse, acho que não valeria a pena ele fazer aquela chegada. Eles, né, têm que aproveitar isso agora. Você tem vantagem do Shen com teleporte e manter união. Você tem que aproveitar, de alguma forma, criar uma jogada do lado oposto do mapa do Kennen mais uma vez, se Irelia se estender de novo, vai pra lá. E com isso, tenta criar uma vantagem, o Pick-Off e o próximo dragão. O Pick-Off ou até mesmo o Barão, que volta daqui a um minuto. Pois é, o Barão volta, vai nascer. Volta não, nasce, né, daqui a um minuto. Esse jogo daqui a um minutinho. A equipe do Flamengo pode aproveitar muito bem esse mapa agora pra tentar, pelo menos, dominar ali a visão ao redor daquele covil, que eles já começam a fazer toda a visão ao redor do covil, inclusive entrando na selva da Kabum, é da equipe do Flamengo. E como o Skit falou, a equipe do Kabum precisa agora aproveitar esse tempo. Já vai voltar o teleportado de Sul, já que ele não utilizou, vai voltar mais rápido. E assim eles precisam espalhar o domínio de mapa e tentar tirar alguma coisa dessa movimentação do Flamengo. Alguma iniciação de novo, alguma jogada, mas tá difícil, eles estão muito empurrados. O mapa deles é zerado, eles não têm nem visão direito do lado deles do mapa, eles têm aqui um corredor pro Barão. Que é bom até você ter um corredor pro Barão, considerando que você tá se aproximando aos 20 minutos de jogo. Mas só isso pode ter uma armadilha do outro lado. Pois é, como tem ali, ó, a gente vê aquela passagem, são duas sentinelas vermelhas do caminho do corredor pro Barão. Três, na verdade. Então, por qualquer lado que a equipe da Kabum tente avançar pro Barão, caso eles tentem fazer essa estratégia, o Flamengo vai ter visão. Então, realmente, foi uma tática muito inteligente do outro lado. O Flamengo sabe do seu timing, por isso fez a prevenção correta, setou o mapa direitinho pra Kabum não tentar fazer nenhum tipo de armadilha pra atrair a atenção do Flamengo. Mas, ao mesmo tempo, como você falou, Skit, tá tudo tão avançado, o Flamengo setou tão bem o mapa de empurrar todas as rotas e deixar a Kabum em posição defensiva, que não tem como eles avançarem. O momento da Kabum agora de tentar fazer alguma coisa é Pick-Off, mas mesmo assim parece que o Flamengo aprendeu sua lição e não fica agora separado, somente o Jisoo que tá um monstro. Eles vão afogando o time da Kabum. Você tira visão, você tira recurso, você tira selva também daqui a pouco, né? O Graves ainda conseguiu pegar seu buff vermelho, mas no futuro ele não vai ver nem a cor. Mais um dragão, mais um das nuvens, a equipe da Kabum pode tentar se aproximar agora, o Oz vem com sua sentinela ali, com na verdade sua detectura para retirar as sentinelas da equipe do Flamengo, e sem chance alguma de contestação, o Flamengo garante mais um dragão, outro das nuvens, e com isso, esse método de cercar a equipe da Kabum cada vez mais em seu próprio território vai ser aprimorado. Vamos ver então o que fecha agora, o que aproveita o Flamengo com o espírito do dragão de novo, vocês conseguem talvez utilizar como arma para mais um objetivo, empurrar um pouco, contestar um barão.
seria um pouco arriscado. E Jesus, agora que o teleporte já voltou, vai pra rota inferior. Tá quase voltando, falta um tiquinho ali pra aquele teleportar voltar. Falta alguns poucos segundos. E olha só agora, é o Flamengo que quer o Bikoff. Um belíssimo teammate, vai pro desarmar. Consegue garantir agora a aproximação. O Lin tira logo na sequência, belíssimo atordoar, fecha no flash. E agora os Antins conseguem se afastar com a corrida das sombras. Força o flash do jogador rota do topo, ele sai de pé. E tá na hora da Kabum capitalizar. Depois de 21 minutos e meio de partida, eles vêm pra sua primeira torre do jogo. Mas e essa torre vai valer a pena? Porque o Jesus tá chegando, tá atrás de todo mundo, ele pode iniciar. Ai, ai, ai. Já partiu, foi pra cima, segurando o time todo, garantindo bastante dano. O Flamengo foi pra perseguição, o foco total agora. Kabum tenta responder, Santista segurando, o Márcio que pode, faz a linha de frente. O Jesus quase foi eliminado. Bela corrida das sombras pela parede. A Kabum faz um ótimo desengage. Tá jogando bem, a Kabum na situação em que se encontra. Consegue travar o Flamengo em múltiplas ocasiões. Vai virando um pouco o tempo, o ritmo do jogo, encontra o objetivo. E a gente falou, a Kabum precisa de tempo, esse tempo tá chegando. Pois é, a Kabum tá chegando lá, quem diria. O Flamengo com uma vantagem enorme em termos territoriais, estratégicos e de push. E mesmo assim, eles não conseguem avançar muito. Não estão mais encontrando todo aquele timing de perfeito que eles tinham criado tempo atrás. E a Kabum mostra que vai fechando alguns itens. Olha só a capa de fogo solar já nas mãos do Shen. Já tem a Guinsoo e o Dente Tinacho também nas mãos por ali do Titã. Então, fortalecimento vem chegando. Já fechou seu primeiro item, a dançarina. E tá vindo pra mais um logo na sequência, Sterak e o Jinquedo. O fortalecimento da equipe da Kabum tá batendo na porta do Flamengo. Vai ficando complicado. Mas o maior agravante ainda é o Barão. Se o Flamengo, por alguma razão, ainda consegue o Barão, faz na surdina, consegue um pick-off e faz logo em seguida, ainda é um jogo muito deles. Até nesse momento, depois do que acontece no mapa de perder uma torre, ainda é uma partida em seu controle. Só não pode esperar muito mais, não pode ficar nesse ritmo morno. Tem que voltar a aquecer. Pois é, o Flamengo precisa editar o ritmo. Ele pegou uma grande vantagem, deixou ali realmente o jogo da Kabum complicado e parece que estagnou um pouco. Essa transição vem sendo um ponto complicado, não só para o Flamengo, mas para algumas equipes aqui do CBLOL. A gente tem visto bastante que quando essa vantagem é adquirida no início da partida e você tem esse momento de transição, muitas vezes o jogo empaca. Muitas vezes dá aquela parada e a equipe parece que não consegue progredir da melhor maneira possível. Principalmente quando a vantagem é logo no início do jogo, muito cedo, muito longe do Barão, onde você não consegue capitalizar tão pesado. A gente comentou um pouquinho dos espíritos, que eles também não aproveitaram tão bem, mas não é um objetivo tão importante assim. O negócio são as teamfights, ou quem sabe, né, os pick-offs, que foi o que eles criaram suas vantagens em cima. Pois é, e a Kabum começou a fazer alguns também de evolução. Olha o Flamengo agora, vindo direto pro Barão. Eles sabem que a vantagem tá com eles, então a decisão foi essa. Não deixa mais o tempo passar, parte pro Barão. Força agora essa iniciação, a Kabum não vai. A Kabum tá muito distante, tudo bem que tem pouco dano em cima do Barão. E essa é a sorte da equipe da Kabum. O Flamengo não consegue essa execução veloz. Vem a aproximação agora, Jesus vai tirando com sua lente. Tem agora o tentativo de pressão da equipe da Kabum. O Barão foi abandonado, pode tentar entrar agora uma batalha. O Eza tem a carga de profundidade, mas só observam. É que o Flamengo agora quer uma teamfight com um Jesus perto de todo mundo, em que ele inicie e o time esteja lá imediatamente, tipo agora. Carga de profundidade, tentativa de entrada, olha só agora o Jinquedo com o teammate, olha o Jesus fazendo entrada, garantindo bastante dano. E a eliminação em cima do Osso, faz a limpa em cima da equipe da Kabum, que ainda continua devolvendo. O Titã vai pra cima do Jesus, o cronômetro foi utilizado, ele tá intocável ainda. Agora o Wesley vai pra cima dele, faz a linha de frente, o Jinquedo também vai sendo abatido. Double kill para o Goku, o Flamengo garante 4 abates a Kabum! E essa era a teamfight que eles tanto queriam. Uma em que o Kennen consiga iniciar e o time inteiro esteja lá imediatamente. Chega o dano dele com o dano da Irelia, do Mordekaiser. É muito dano em área, o controle do Nautilus para iniciar e não teve resposta. E olha, que o Jinquedo ainda virou muito dano. O Titã quase matou o Jisoo. Mas acabou mais uma vez, fica nisso, por muito pouco. Pois é, o quase não funciona para a equipe da Kabum. O Flamengo distribui muito bem o seu dano. Uma grande entrada do Eza, fazendo iniciação, carga de profundidade. Quando o Jesus chega, dissolve a vida. Confere de novo. E Eza iniciou, pegou muito bem ali o Ranger. E olha, boa jogada, jogou todo mundo para cima. Um time de aço incrível. Mas não foi o suficiente. O Kennen estava livre, ele consegue virar e ele sim virou um ultimate também incrível do outro lado, dando dano demais. E o Goku consegue sua liberdade, consegue virar em cima de todo mundo que ele precisava, um abate após o outro, limpando o time adversário para sair todo mundo vivo e todo mundo de Barão. Pois é, tá aí então, 4 abates pro Flamengo, Barão também pra equipe rubro-negra. Eles vêm agora com Flâmula de comando pela rota do meio. E agora, Skit, situação complexa. Também tem Flâmula nas mãos do Ezra, ele pode usar a qualquer momento, então serão duas rotas com complicação. Olha, o Goku agora pode ser focado. Ele consegue atordoamento, garante um pouco mais de tempo, faz o recuo, vem pra pressão da torre. Serão 3!
três jogadores de Akabu na parte de baixo, ficam dois pra defesa, e agora? Será que para? Olha, vai ser difícil, chefe. O Flamengo já foi colocado, mas ainda assim tô batendo de frente. Pois é, continua a progressão, a Jisoo vem empurrando a rota do topo, enquanto que o Goku vem por baixo. Eles querem pressão tripla em cima da equipe da Akabu, que tem que se defender como pode. Resistiram a pressão pelo meio, dá tempo de recuar ainda. 2 minutos e 15 de tempo de Barão pro Flamengo trabalhar, é muito tempo. O foco agora é na T2, por enquanto o Goku não vai pra cima, deixa os meninos trabalharem. É, eles estão com paciência, eles, como você comentou, eles querem o controle das três rotas como eles estão fazendo o jogo todo. É o mapa do Flamengo, mas ainda assim, o Goku tem que tomar cuidado. Tenta agora tornando ele pra cima do Jinkedo, acabando conseguindo. Tenta a posição mais defensiva agora, Akabu tenta se fechar como dá. Momentos de extrema tensão pra equipe da Akabu. O Flamengo vem pra mais um dragão. Eles vêm pra segurança total. O Flamengo não tá jogando com acaso. Eles o tempo inteiro bem conscientes do que podem fazer. Dragão infernal agora, importantíssimo. Akabu vem pela lateral. O Jisoo pode se unir ainda, ele tá muito próximo, precisa nem teleportar. Tentativa de fechar a equipe da Akabu pra cima dele. Foi pra cima agora! Foi pra cima o Titã da Disney! Achou que ia deitar o Jisoo e foi deitado! Obliteração de Jisoo não perdoa! A única coisa que a gente pode falar é que pelo menos ele forçou o ultimate do Kennen, mas é só isso também. Não adiantou a jogada, tentou alguma coisa grandiosa demais, o Titã não foi o suficiente e agora o Flamengo vai capitalizar. Pois é, agora o atropelo pode chegar, a equipe da Akabu tentou ir somente com o Titã pra cima do Jisoo e agora ele ativa de devolver o combo de ultimate, são dois pra cima dele, ele vai ganhando um pouco mais de tempo, consegue o atordoamento, utilização do Zonya, já caíram duas torres aí de pé! O Jisoo é mitológico! 9 pontos de vida, sai vivo. E agora o Flamengo vai pra cima. Tentativa de entrada, devolução do Zantins, que vai ficando pra trás, pode ser eliminado. Diga tchau, Zantins. O Flamengo invade a base da Akabu, vai obliterando tudo que encontra pela frente. Akabu tenta resistir, situação complicada. Combo de devolução do Oz, acaba caindo. O foco em cima das torres de Nexus. O jogo está pra acabar. O Flamengo vem atropelando, dizimando a equipe da Akabu. O Predador de Nexus já cai. A segunda também vai na sequência. O Nexus está exposto e tá lá. O Flamengo abre 1-0 na série! E abre a série de forma dominante. Que partida bonita do Flamengo. A comunicação claramente diferente, completamente diferente da semana passada. Com toda certeza incrível, Skit, como uma semana mudou essa equipe. Um Flamengo renovado, um Flamengo com um estilo de jogo completamente diferente, se entendendo. Finalmente um Flamengo que parece se entender dentro do League of Legends, jogando de maneira sincronizada. E o mais importante foi justamente isso, a sincronia entre os jogadores, de quando precisou de um TP do top para a rota inferior, foi rápido, mudança, movimentação de mapa e um controle de mapa muito forte. Pois é, você destacou isso o jogo inteiro e vamos acompanhar mais uma vez, porque vale a pena. Melhores momentos da telinha para vocês, esse 1-0 do Flamengo em cima da equipe da Akabu, com um jogo extremamente coordenado. É, com esse ponto, acho que também o Goku começou bem, o Goku fez um excelente jogo. Sim, na rota do meio, né? Bem. Se desviou, mas que quem brilhou, no fim das contas, acabou sendo o Jisoo por causa dos seus ultimates, chegar. Mas o time inteiro fez uma boa partida. Acho que esse é o ponto importante. E uma boa partida numa composição que tinha esse potencial de snowball que a gente comentou desde o início. Quando isso aconteceu, acabou se viu num time que precisava de um pouquinho mais de tempo para crescer, mas eles já estavam 5 mil, 6 mil de ouro atrás, sem tier 1 nenhuma, sem visão nenhuma na selva, e o Flamengo ali roubando absolutamente tudo constantemente e não deixou a pressão esfriar pela maior parte do jogo. Teve uns 3 minutinhos ali que eles não conseguiram fazer muita coisa e acabaram até tendo uma teamfight desfavorável. Pois é, teve um tempinho onde a Akabu conseguiu parar um pouco o avanço do Flamengo, mas era só isso. Eles não conseguiam devolver nenhum tipo de ação, porque você frisou uma coisa ao longo do jogo, Skit, importantíssima. O Flamengo controlou o mapa o tempo inteiro. Olha só pro mapa, olha só como é que tá essa pressão. O Jisoo no topo, chegando agora pra fazer essa teamfight junto com a sua equipe. Ele vem pra tentar ser mais impositivo. Ele foi pra base, já tem os abates rolando por aqui. O Jinkedo consegue até entrar com esse foco, mas mesmo assim, a equipe do Flamengo, nesse momento, mesmo com a desvantagem na teamfight, tava tão empurrada no mapa que a equipe acabou não tinha devolução. Não tem que levar, eles levaram uma torre no meio. E essa foi a teamfight que finalizou o jogo, né? Eles iniciaram, o Yasuo fez aquela build que a gente tá vendo mais, que é mais voltada pra defesa, que é o Xterak de segundo item, não é direto pro Gumi, então Sim. Não tem o burst pesado do seu ultimate. É pra ele ter um pouquinho mais de DPS, mas nesse momento, se ele não explode todo mundo logo de cara, o time adversário vira. E foi exatamente o que aconteceu. A equipe do Flamengo consegue 4 abates e parte direto pro bônus do Barão. E aí não tinha mais o que a equipe da Akabu fazer. Foi realmente atropelado. O Titã tentou aquele 1x1 ali contra o Jisoo. Ele acertou o W e falou vamos. E foi sozinho, né? Não teve vamos, é voo. Voo. E acabou indo solo e foi
evaporado pelo Jisoo, que tava gigantesco na partida. Ele tava comprando briga 2x1, ele entrou no meio de 4 jogadores e saiu com vida. Não era o Titã sozinho.